essas mulheres frutas, elas me irritam muito. Porque elas têm uma bunda que a gente não consegue ter, né? Não consegue ter de jeito nenhum. Te malha, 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 não tem aquela bunda de jeito nenhum. Que é uma bunda maravilhosa, né? É a bunda que chega a dar ódio. Aí os caras, eles querem que a bunda delas, né? Não querem a nossa. A bunda delas é boa mesmo. A gente vai pra academia, eu bato tudo, né? Caneleira, bota aqui, corro, desço, subo. Faço tudo, ando que nem astronauta. Mas a bunda não fica assim de jeito nenhum. É um horror. Eu tive uma bunda na adolescência, né? Prenúncio, né? Digamos assim, de uma bunda. Um amanhecer de uma bunda, né? Mas foi uma bunda que nunca amanheceu de fato. Nunca. Não amanheceu mesmo. Ela não resistiu aos obstáculos da vida, né? Caiu, mingou completamente. Mas é fogo mesmo. Aí a gente quer ter essa bunda e não tem de jeito nenhum. Aí a gente vai pra academia, essas mulheres falam, relaxa, relaxa. Mas se a gente relaxar, a barriga relaxa junto, né? Porque elas têm a barriga negativa, né? A nossa não, a nossa é positiva, a nossa é animada. Muito doido. Mas não é preconceito, não é nada. Que é que a gente acaba ficando com raiva, né? Daquela bunda delas.